nessa rodada, né? O Palmeiras se aproximou do Botafogo. Como dissemos aqui, né? Na abertura do programa, continua valendo a lógica de que se Botafogo e Palmeiras tiverem a mesma campanha em todas as outras rodadas, o jogo da 36ª, né? Que vira final, tem vantagem de empate para o Botafogo. Mas tem mando de campo para o Palmeiras. Exato. Né? Então tem uma perseguição interessante em andamento aí. E o Palmeiras tem demonstrado que nos jogos fáceis ele passa por cima e nos jogos difíceis ele dá seu jeito, né? Hoje foi nos Olha, pênaltis. mas fisicamente hoje o Palmeiras, não só hoje, né? Desde que saiu da Ah, é. Libertadores, fisicamente o Palmeiras tem sobrado de uma forma assim. Até o Abel falou que está dormindo melhor. Tá mais É. feliz, né? Agora, pelo segundo jogo, não tem o Estevão, né? E faz falta. Muita. Embora o substituto dele, o Rafael Veiga, hoje tenha decidido o jogo com os dois gols, né? Mas faz muita falta o menino, né? Ele se tornou uma peça hoje fundamental no Palmeiras, né? Imprevisibilidade, um para um, finalização de fora da área. Assim, o Palmeiras hoje jogou, Eric, não sei se você concorda, à la Palmeiras. Aquele jogo dessa marcação individual, essa perseguição. Inclusive, o Murilo e o Gustavo Gomes neutralizaram muito bem Hulk e Davidson. Hulk, principalmente, apesar do golaço que fez o Hulk de falta. Mas o Palmeiras não deixou o Atlético jogar, fazer esse jogo por dentro com esses dois jogadores, Me né? surpreendeu Conseguiu. até a escalação do Atlético. Eu achei que o Galo Ia ia dar uma poupar mais segurada, né? jogadores. Mas foi o Palmeiras, assim, teve mais volume. Não foi assim, na minha opinião, o Palmeiras não fez aquele jogo vistoso, aquele jogo. Foi muito, um jogo parecido com o do Vasco também. Exatamente, assim, mais efetivo, né? Teve uma bela jogada ensaiada no lance que origina o pênalti, que aí a gente vai discutir daqui a pouco sobre esse lance, mas assim, teve essa chance também do Felipe Anderson. Num jogo também, né, Barreto, que o vento atrapalhou muito, né? A partida estava ventando demais. E o Atlético, principalmente no primeiro tempo, por ter o Fausto Vera, esse que chutou, que finaliza muito bem de fora da área, por ter o Hulk, o Scarpa, não soube aproveitar essa vantagem de jogar a favor do vento. E o Palmeiras foi efetivo, conseguiu ali, como eu falei, neutralizar algumas jogadas, ou quase todas do Atlético, e saiu com a vitória. O jogo decidido nos pênaltis com o Veiga variando a cobrança, né? Ele que teve uma série perfeita de cobranças, né? Durante vários jogos, converteu todos, depois caiu um pouquinho de produção nesse. O Veiga, ele tinha perdido a posição no time, né, pro Maurício. E aí, com a lesão do Estevão, ele retorna ao time titular no jogo contra o Vasco. Eu até trabalhei no jogo do Vasco do Palmeiras, achei que o Veiga fez um bom jogo naquele dia, e jogando um pouco aberto pela direita, partindo da ponta para o meio, assim, jogou bem contra o Cabem Vasco. os três, não? Não sei, cara. Aí, Estevão, problema de Maurício time e grande, Veiga. né? Às vezes isso é problema de time grande. Você tem muito jogador bom, mas você não tem posição para todo mundo, né? Mas esse calendário nosso é tão maluco que acontece isso que está Você acaba acontecendo. precisando Vai jogar usar, todo mundo. tudo bem. E acaba Nem sendo todo mundo sempre. sendo importante, né? Você vê, o Veiga acabou sendo importante agora, né? Mas aí que eu ia chegar. Nem sempre o jogador fica satisfeito Ah, com sim. isso. Ainda mais um cara do tamanho dele, né? Você tem que criar um ambiente interno em Claro. que um cara, como o Veiga, que estava na seleção brasileira Recentemente. recentemente, possa dizer assim: não, eu sou reserva, mas sou importante para o grupo e está tudo bem. Quando eu entrar, eu vou Você fazer o sabe, meu. o Ramon foi atleta, participou de inúmeros grupos. Eu acho que quando a disputa é leal, o cara sabe que o outro tá melhor, por mais tamanho que esse atleta tenha no clube, ele entende que o técnico tá com a razão. Né? O Tiquinho, por exemplo, é um cara que ano passado foi o grande nome do Botafogo na temporada. O Igor perdeu a posição para o Igor Jesus e hoje, O ano Igor Jesus está passado, quando o convocado para a Tiquinho seleção. perdeu a posição para o Diego Costa num jogo, deu um trelelê danado no Botafogo. Né? Dessa vez, ele perdeu a posição para o Igor Jesus e tá tudo certo. Tá tudo nos conformes. O Igor Jesus tem respondido melhor. Eu acho que foi o caso do Veiga com o Maurício e E o logo a seguir o Tiquinho Veiga teve a também chance, né? está seguindo essa lógica do Veiga, né? Quando ele entra, ele contribui. Tem que contribuir, tem que ser importante nos minutos que tem, né? E hoje o Veiga decidiu. Cara, são 3 pontos que lá na frente, você pode falar assim, podem ter sido decisivos para o campeonato do Palmeiras. Exato. Você ganha de um adversário grande como o Galo, você fazendo 2 gols, pô, foi pênalti. Não interessa. Gol é gol, pênalti é pênalti. 3 pontos Tem são que 3 botar a bola na pontos, rede. exatamente. Bom, vamos começar com as entrevistas coletivas então. Temos o Abel Ferreira, técnico do Palmeiras. Tudo é possível na nossa vida quando nós acreditamos até ao fim e lutamos e treinamos e nos esforçamos. E é isto que os nossos torcedores veem na nossa equipa. Independentemente, sim, às vezes vamos perder, eu também disse isso, eu nunca prometi títulos, não posso prometer. O que posso prometer é atitude. Jogar sempre até ao fim pelo melhor resultado, umas vezes ele vai acontecer, outras não.
Mas acho que aqui, sinceramente, somos todos de acordo que os meus jogadores são incríveis. E isso aí, independentemente se vamos ganhar ou não, mas é isso que eu lhes peço a eles, é isso que eu me cobro a mim e é isso que eu cobro aos meus jogadores, que a cada momento deem o melhor que puderem. E é certo, nós passamos um julho e agosto difícil, mas mesmo aí com lesões, com o lateral esquerdo lesionou-se, os nossos dois zagueiros lesionaram-se um de cada vez. Jogadores que não estavam no seu melhor momento de forma, como eu já vos disse, é muito difícil aqui no Brasil manter o sarrafo sempre alto, mas fomos sempre encontrando soluções enquanto equipa e a prova disso é o jogo de hoje. Todas as minhas decisões é sempre a pensar naquilo que é o melhor para a equipa. Se me perguntares, o Dudu está pronto para jogar 90 minutos? Não está. Mas se ele nos ajudar como ajudou hoje, é espetacular. Foi preciso irmos à procura do resultado, foi preciso um desequilibrador, ele entrou, fez aquilo que sabe fazer, dribles, e ajudou-nos. Eu disse isso na roda, sim, fui abraçá-lo, eu não... Todos eles são jogadores do clube e ninguém vai apagar a história que ele tem no clube. Ninguém. Ninguém. E vocês sabem que também os números dizem isso, foi um jogador que jogou comigo imensamente, mas nós precisamos de rendimento, nós precisamos de ritmo, nós precisamos de intensidade. E não, eu sei o quanto o Dudu nos pode dar agora. E foi preciso hoje, ele entrou, merece, trabalha muito. Magnífico jogo, magnífica festa, lutar até ao fim. E fomos presenteados pela nossa qualidade, podíamos ter matado o jogo mais cedo. E o futebol é isto. Segunda parte, o nosso adversário, primeira bola, pau, 1-1. Tivemos transições para fazer o segundo, não conseguimos. E podíamos ter chegado ao final do jogo com 1-1 e chegámos ao final com sabor de... Mas fizemos tudo o que tínhamos que fazer para virar e conseguimos sair daqui com 3 pontos, que era o mais importante. Olha, não sei se vai ser difícil, porque eu nunca ganhei 3 vezes. É uma bela pergunta, mas eu vou continuar a dizer o que vos disse há algum tempo. É um jogo de cada vez, jogo a jogo. Temos realmente... O nosso calendário é duro, é difícil, mas um de cada vez, nós não vamos jogar todos ao mesmo tempo. Treinar bem durante a semana, preparar-nos bem durante a semana. Hoje sabíamos que ia ser muito difícil vir jogar aqui contra o Palmeiras depois de uma situação muito, de muito esforço, né, na Copa Libertadores, e remobilizar todos os jogadores para que viesse aqui jogar contra um time que está disputando o título de Campeonato Brasileiro. Sabíamos que ia ser um jogo muito duro. Um primeiro tempo que a gente deixou um pouco a desejar, principalmente no que é a característica da equipe, que é manter a posse de bola. A gente acabou apressando um pouco isso e não conseguindo conduzir o jogo nessa situação. O segundo tempo veio, o intervalo, né, conseguimos corrigir. Acredito que o time melhorou bastante na segunda etapa, tanto que conseguiu criar situações de gol e conseguiu um empate. E aí, em situações de desatenção, o jogo fica um pouco mais de transição, né? A gente podendo até fazer o segundo gol, a gente acabou sofrendo o segundo pênalti e acabou acontecendo a derrota. O importante agora é levantar a cabeça o mais rápido possível, já temos uma decisão na quarta-feira. E em relação à saída do Scarpa, foi pensando em quarta-feira ou foi por conta do jogo mesmo hoje? Por conta do jogo, a gente estava focado aqui no jogo porque tinha possibilidade de vencer. E a partir daí sim se pensaria no jogo de quarta-feira, que é do Vasco. Cada caso é um caso na hora de montar a equipe. Existe todo um trabalho de multidisciplinar, de controle de carga. Também tem a questão da estratégia do adversário, características do adversário. Então, assim, não existe um motivo simplesmente para escolher essa equipe ou outra. Vamos nos acostumando a ver os auxiliares assumindo os lugares dos treinadores, dá muito cartão vermelho, e às vezes é por opção também, né? Então a gente fica até confuso. Nesse caso aí, o Milito estava suspenso mesmo, né? E o Scarpa, citado aí na última resposta, não gostou de ser substituído, né? Fez uma reação... Se queixou, né? Da substituição. Assim, não sei a leitura, as palavras exatas... Não é possível. Mas... Não é possível que ele vai me tirar. Não é possível. O contexto era exatamente esse, saiu assim... Bravo mesmo, jogou esteira no banco, jogou esteira no chão, enfim. Não curtiu muito não, Barreto. Não é possível que ele vai me tirar, disse Scarpa quando estava no chão após sofrer uma falta. Exato. No campo de ataque. Estou lendo aqui no GE.com. Esse é o momento aí, ó. Vamos ver, a gente tem a leitura labial? É isso aí. Bem clara. Mas eu acho que isso faz parte, não faz? Não faz parte, é normal. O Scarpa não vem fazendo um bom jogo, isso ele tem que entender também. Ele é um jogador tão consciente, tão inteligente.
Ele tinha que entender que ele não vinha jogando bem e faz parte, acontece. Cumprimentou o companheiro que ia entrar, falou alguma coisa e tal. Você fala, pô, não é possível de novo pro Arana. E é isso aí. Depois fez um... Depois lá dentro pode ter tomado um... É. Depois fez um positivo ali, era pra ali pra torcida, e tal, e vambora, é, tá certo. Contrariado ainda, a chuteira... Pagou o preço. É. Tem sempre aquele limite que é difícil de traçar, né? Entre a insatisfação do jogador, porque quer jogar. Claro. Né? E essa é aquela... É a parte positiva da irritação que a gente costuma ver, mas outra é também de tornar pública o Scarpa, a indignação. Mas o Scarpa, ele tem essa coisa meio aflorada. Assim, outro dia teve uma discussão com o Hulk também, foi, né? Foi, e aí depois na Zona Mista fizeram as pazes ali e tal. Mas quer dizer, fizeram as pazes. Lembrei. Uma expressão, né? Isso é normal, né? Cara? É normal, todo mundo quer ganhar. Exato, desde que no vestiário ali as coisas... Eu acho melhor ter um jogador assim do que um... Apático. Eu também. Se eu for treinador, eu gostaria. Cara, muito tanto faz. É uma reação, né? Amon, temos uma análise tática? Até pegando a fala que o Abel falou, né, que os jogadores dele são incríveis. E esse lance aqui, que é o lance que origina o pênalti sofrido pelo Maurício, eu vou até quando tiver já lá para soltar aqui. Primeiro que o Veiga levanta a mão, né? Não aparece na imagem, vou até soltar aqui, ó. O movimento que faz o Maurício atraindo exatamente esse espaço aqui, tirando dois jogadores do Atlético, né? O espaço que ele vai usar. Daqui um pouquinho mais na frente, sai um passe do Veiga muito bem executado, bom domínio do Giai. O Felipe Anderson, esse que faz esse movimento, ele estava como um peso morto na área ali, né? Ele vai por trás da defesa do Atlético, ninguém acompanha. Ele tá muito solto mesmo. Muito solto, ele fez o movimento da área ali, né? Eu vou soltar mais um pouquinho agora. O Giai domina, já obviamente é uma jogada ensaiada, acerta o passe nele. E ele de primeira consegue usar exatamente o espaço criado pelo Maurício ali, né? E engraçado que, olha nesse lance parado, a bola saindo do pé do Felipe Anderson, o Maurício acelera na hora exata. Quem ficou entre os dois foi o Scarpa? Quem ficou... Ai, agora eu tô na dúvida. Parece. Nessa camisa 6 ali? Acho que sim, né? Não sei, mas aí ele corre entre o Igor Gomes, agora o Maurício, né? Mas aí o erro não é dele, né? Porque ele realmente foi o primeiro que ele tinha que dar combate. Não, aqui, ele fez certo. Não, né? Ele fez certo. Ele... Aí quando o Felipe Anderson está solto, ele tá atrasado, vai tentar ajudar, né? E aí entra a qualidade do passe do Felipe Anderson, a qualidade do gramado que propiciou o bom passe do Rafael Veiga, o bom domínio do Giai, o passe bom do Giai. E aí, ó, o que acontece? O passe milimétrico para o Maurício, o Igor Gomes cometendo esse pênalti aí, que aí é um debate já que a gente vai falar com o nosso especialista PC. Mas uma boa jogada do Palmeiras, né? Realizando aí uma jogada ensaiada que é tão bonita. Eu gosto muito de ver uma jogada assim. O PC, a gente discute se foi ou não foi. Com vocês eu discuto. Precisava? Eu acho que ali não tem questão de precisão, não. É uma disputa, tem um contato e aí o árbitro... não dá muito tempo para o cara avaliar. Pô, não vou conseguir encostar, vou encostar, vou fazer o pênalti, não vou. Ali é perseguição. Vai tentar o combate, né? Exato. Vai tentar tirar a bola do cara. E o combate terminou em falta. E aí o combate, o PC disse se terminou em falta ou não, mas... Ali é uma ação de disputa ali, clara ali, né? Uhum. O que me pareceu é que o Atlético, desde o início da jogada do passe do Veiga pro Giai, né? Tá sempre atrasado na jogada, né? A pergunta eu precisava porque o Everson tava em cima, né? Tava saindo para abafar o chute. E era a perna direita do Maurício, né? Mas é muito difícil. Mas é muito rápido, né? Mas aí vocês estão falando. Eu nunca marquei ninguém dentro de uma grande área, tá bom já? Mas eu acho que é muito difícil você pensar nisso assim, né? Exato, eu aqui sentado. O tempo que você tem para tomar essa decisão. Exato, né? Você está perseguindo o cara. Não está que nem nós aqui olhando, né? Exato, pô. Talvez não precise. Vou perseguir aqui e vou tentar, tô correndo assim. Sentado no ar-condicionado, vale, claro, dando play, pausando, é fácil falar. Vamos virar a cadeira agora e fazer a outra pergunta, se foi ou se não foi. Mas peraí, tem pauta com o PC. PC, você sabe que hoje no começo do programa eu te dei folga e cacei logo em seguida, né? Anunciei aqui que você. Tu vê que ele tá com moral. Anunciei que você não viria e falei, não, mas caça a folga que a gente precisa dele. Vamos lá, vamos começar pelo gol anulado do Palmeiras, não é isso, PC? É isso aí, Barreto. Antes disso, uma boa noite para você, pro Eric, pro Ramon, pro pessoal que tá em casa. Depois você passa os seus contatos para mim, pra gente negociar essas férias. Porque no meu calendário é o seguinte: eu só vou sair de férias, vou pegar folga depois do dia 8 de dezembro. E olha lá. Até lá com o nosso campeonato, com as atuações do Zato. Aí vou postergar. Não sei se é dia 8 não, hein, PC? Vou esperar o Réveillon, então, porque aí é garantido, né? Mas, rapidamente, só dois rápidos comentários em relação ao jogo do Atlético Mineiro e Palmeiras. Vocês estavam falando
da reação do Scarpa. É normal, realmente, o Ramon falando, né? Ninguém gosta de ficar fora. E eu tô lembrando, assim, quando eu acompanhava o sorteio das escalas, quando eu apitava e ficava fora da escala, a reação era parecida com o do Scarpa, né? Pô, tô fora de escala de novo. Mas ninguém via. Mas ninguém via, né? E o árbitro, não, escondido em casa, né? Eu conheço alguns árbitros que, inclusive, chegaram a quebrar alguns computadores, assim, sabe? Depois do sorteio. E uma outra imagem que foi mostrada no jogo foi o assistente técnico no telefone, fazendo contato. Durante a transmissão, até a gente chegou a citar, olha, deve estar falando com o Milito. Só uma observação em relação ao regulamento geral das competições da CBF. O regulamento, quando o integrante da comissão técnica está cumprindo suspensão automática, ele não pode ir ao estádio e também não pode manter contato com a comissão técnica. Mas essa é uma medida inócua. Inventa umas medidas que ninguém fiscaliza. Não tem como você fiscalizar. Dizer que não fez contato? Não tem, só se quebrar o só sigilo. Se quebrar o telefone. Se quebrar o sigilo telefônico. Agora então, vai mandar técnico se apresentar em delegacia? Senta aqui na minha frente, vou ficar te vigiando durante o jogo. Esse ano teve o Thiago Carpini, do Vitória, estava suspenso, estava no Barradão e foi advertido por isso, porque não pode ir ao estádio. E essa, a outra determinação de não poder fazer contato é uma medida que tem. Antigamente até podia pagando o ingresso, né? Exato, ficava na tribuna, ficava, né? Era como se ele não podia frequentar as dependências do jogo, mas se ele pagasse o ingresso como cidadão normal, ele podia ir ao estádio. E quando chegava no intervalo,